Olá, olá, eu sou o Hélio Futigami. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal Poesia H. Neste vídeo eu vou falar sobre uma poetisa que eu gosto muito, que é a Cora Coralina. Bem, Ana Lins dos Guimarães Peixoto Bretas, que usava o pseudônimo de Cora Coralina, foi uma poetisa e contista goiana. Ela nasceu na cidade de Goiás em 1889 e faleceu em Goiânia em 1985, aos 95 anos de idade. Considerada uma das mais importantes escritoras brasileiras, ela teve o seu primeiro livro publicado, que foi Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Mais, quando tinha 75 anos de idade, apesar de escrever os seus versos desde a adolescência. Tinha temperamento alegre e vibrante, transformando a própria amargura em motivos de prazer. Para explicar a escolha do seu pseudônimo, ela declarou: em Goiás existiam muitas Anas, por causa da padroeira da cidade. Eu não queria ser xará. Cora vem de coração, e Coralina é a cor vermelha. Mulher simples, doceira de profissão, viveu longe dos grandes centros urbanos, alheia a modismos literários, produziu uma obra poética rica em motivos do cotidiano do interior brasileiro, em particular dos becos e ruas históricas de Goiás. Recebeu o título de doutora honoris causa da Universidade Federal de Goiás em 1983. E logo depois, no mesmo ano, ela foi eleita intelectual do ano e contemplada com o Prêmio Juca Pato da União Brasileira dos Escritores. Em 1999, a sua principal obra, Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Mais, foi aclamada por um júri do jornal O Popular em Goiânia, uma das 20 obras mais importantes do século XX. Cora torna-se autora canônica e, póstumamente, em 2006, ela recebeu a condecoração da Ordem do Mérito Cultural. Eu tenho aqui comigo 2 livros dela. Um é esse, Vintém de Cobre, Meias Confissões de Aninha. E o outro é Meu Livro de Cordel. Bem legal. Nesse livro, Vintém de Cobre, tem um texto de Carlos Drummond de Andrade, publicado num jornal, e que ele fala sobre a Cora Coralina, o Jornal do Brasil. Ele diz assim: Cora Coralina, para mim, a pessoa mais importante de Goiás. Uma velhinha sem posses, rica apenas de sua poesia, de sua invenção, e identificada com a vida como é, por exemplo, uma estrada. Assim é Cora Coralina, um ser geral, coração inumerável. Perdera o pai muito novinha. Seus brinquedos eram coquilhos de palmeira, caquinhos de louça, bonecas de pano. Não era compreendida. Tinha medo de falar. Lembra com amargura essas carências, esquecendo-se de que a tristeza infantil não lhe impediu. Antes, lhe terá preparado a percepção solidária das dores humanas, que o seu verso consegue exprimir tão vivamente em forma antes artesanal do que acadêmica. Assim é Cora Coralina, repito, mulher extraordinária, diamante goiano cintilando na solidão e que pode ser contemplado em sua pureza no livro Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Mais. Muito legal. E aqui também tem um trecho de uma carta que Drummond enviou a Cora Coralina, em 1983. Ele diz assim: minha querida amiga Cora Coralina, seu Vintém de Cobre, este livro, é para mim moeda de ouro, e de um ouro que não sofre as oscilações do mercado. É poesia das mais diretas e comunicativas que já tenho lido e amado. Aninha hoje não se pertence, é patrimônio de todos nós que nascemos no Brasil e amamos poesia. Um beijo e o carinho do seu Drummond. Bem legal, né? Tem aqui uma citação muito famosa de Cora Coralina, principalmente no Dia dos Professores. Essa citação é bem usada. Ela diz assim: feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina.
Bem legal, né? Eu selecionei alguns poemas, né, para o vídeo de hoje. O primeiro deles, o título é Coração é terra que ninguém vê. Quis ser um dia jardineira, de coração. Sachei, mondei, nada colhi. Nasceram espinhos, e nos espinhos me feri. Quis ser um dia jardineira, de um coração. Cavei, plantei, na terra ingrata nada criei. Semeador da parábola, lancei a boa semente a gestos largos. Aves do céu levaram, espinhos do chão cobriram. O resto se perdeu na terra dura da ingratidão. Coração é terra que ninguém vê, diz o ditado. Plantei, reguei, nada deu não. Terra de lajedo, de pedregulho, teu coração. Bati na porta de um coração. Bati, bati, nada escutei. Casa vazia, porta fechada, foi que encontrei. O segundo poema, o título é Meu Destino. Nas palmas de tuas mãos, leio as linhas da minha vida. Linhas cruzadas, sinuosas, interferindo no teu destino. Não te procurei, não me procurastes. Íamos sozinhos por estradas diferentes. Indiferentes, cruzamos, passavas com o fardo da vida. Corri ao teu encontro, sorri, falamos. Esse dia foi marcado com a pedra branca da cabeça de um peixe, e desde então caminhamos juntos pela vida. O próximo poema está nesse livro Vintém de Cobre. É só um trecho, né? O título diz Meu Vintém Perdido, né? Alguns trechos do poema, né, dizem o seguinte: quando eu morrer, não morrerei de tudo. Estarei sempre nas páginas deste livro, criação mais viva da minha vida interior em parto solitário. Detesto os que escrevem mal e publicam livros. A linguagem escrita, simples e correta, deve dar a impressão de alguém que sabe escrever. A maior dificuldade para mim sempre foi escrever bem. A maior angústia foi superar a minha ignorância. A linguagem errada dos humildes tem para mim um gosto de terra, e chão molhado e lenha partida. Jamais procurei corrigi-los, como jamais tolerei o bem-falante exibido. Já o nordestino, mesmo analfabeto, tem uma linguagem corrente, fácil e floreada, encenada nos arcaísmos do idioma. Tive uma empregada que só dizia meicado. Outra que teimou sempre em me dizer Dona Cória. Não criei obstáculos, nem propus conserto. No fim, quando me dirigia à primeira, eu dizia, vai ao meicado, com medo de que ela se corrigisse. Achava aquilo saboroso. Como saborosa me pareceu sempre a linguagem do simples, tão fácil, espontânea e pitoresca nos seus errados. Isso exprime bem a filosofia de vida de Cora Coralina, né? Essa simplicidade, né? E de onde ela extraía os versos dela. O próximo poema fala justamente sobre o poeta e a poesia. Não é o poeta que cria a poesia, e sim a poesia que condiciona o poeta. Poeta é a sensibilidade acima do vulgar. Poeta é o operário, o artífice da palavra, e com ela compõe a ourivesaria de um verso. Poeta não somente o que escreve, é aquele que sente a poesia, se extasia sensível ao achado de uma rima, à autenticidade de um verso. Poeta é ser ambicioso, insatisfeito, procurando no jogo das palavras, no imprevisto do texto, atingir a perfeição inalcançável. O autêntico sabe que jamais chegará ao prêmio Nobel. O medíocre se acredita sempre perto dele. Alguns veem a mim, querem a palavra, o incentivo, a apreciação,
Que dizer a um jovem ansioso na sede precoce de lançar um livro? Tão pobre ainda a sua bagagem cultural, tão restrito o seu vocabulário, enxugando lágrimas que não chorou, dores que não sentiu, sofrimentos imaginários que não experimentou. Falam exaltados de fome e saudades, tão desgastadas de tantos já passados, primário nos rudimentos de sua escrita, e aquela pressa moça de subir, alcançar estatura de poeta, publicar um livro. Oriento para a leitura, reescrever, processar seus dados concretos, não fechar o caminho, não negar possibilidades. É a linguagem deles, seus sonhos. A escola não os ajudou, inculpados eles. Todos nós temos a dupla personalidade, o id e o ego. Um representa a sua vida física, material, completa. Pode ser brilhante, enriquecida de valores que ajudam a ser feliz. Pode ser angustiada e vacilante, incerta, insatisfeita. Mesmo possuindo o que deseja, nada satisfazendo. O id representa sua vida interior paralela, ambivalente, exercendo seu comando em descargas nervosas, no eterno conflito entre a razão e o impulso incontrolado. Dupla vida, inter e extra, personalidade se contrapondo. Pode ser trivial e dependente, podemos fazê-la rica e cheia de nobreza, nos valendo da força imensurável do pensamento positivo, emanado da vida interior que é o nosso mundo, invisível a todos, sensível ao nosso ego. Há sempre uma hora maldita na vida de um homem. Pode levá-lo ao crime e às paredes sombrias de uma cela escura, um curto-circuito nas suas baterias carregadas, uma descarga nas linhas de transmissão potencial. Daí, fatos aberrantes que surpreendem, conclusões demolidoras de um passado brilhante. O poema que eu mais gosto da Cora Coralina não é nenhum desses que eu declamei, e ele está nesse livro. Então, por isso, eu vou deixá-lo para um vídeo especial, né, um próximo vídeo que eu vou postar. E eu vou terminar este vídeo com um poema que eu compus sobre a Cora Coralina, né, numa das visitas que eu fiz à cidade de Goiás. Eu já fui 2 vezes à cidade de Goiás e visitei a casa da Cora Coralina, né, que é preservada, né, é um museu hoje que pode ser visitado, né? Então, em 2011, lá na cidade de Goiás, eu compus este poema, cujo título é Dona Cora, Doutora Honoris Causa. Impossível não compor versos ao adentrar o lindo universo da Dona Cora Coralina. Na terra onde passou seus primeiros e últimos dias, velha cidade de Goiás, onde por fim respirei seus famosos ares poéticos, casas, passeios, paisagens, impregnados com doces e versos da singular doceira poetisa. Dona Cora, gente simples, que nos últimos anos de vida disse viver o tempo mais feliz. Não tenho nada e nada me falta. E tenho muitas mordomias que não tive quando moça. Ferro elétrico, colchão de molas. Goiás é apaixonante, e como toda paixão deixa saudades. E a Dona Cora, que da janela da sua casa nos saúda e se despede, conforta e encoraja, tanto a dor da partida como o vazio da saudade. Quem visita a Dona Cora quer ler mais os seus versos, e quem lê os seus versos nunca abandona o seu universo. Até o próximo, muito obrigado.